Declaração nem ratou o ministro de Transporte e Comunicação José Agostinho da Silva, quando a condição avião aerodili, nebe paradet e loron laran, tamba hangar ba aerodili la iha. Companhia Aero, aerodili, ita hutu hatene, ia durante ne ita la ia certeza ba itane conectividade aero. Mas graça de Deus, ita iha timoruanida, nebe maka ia vontade toma, que ninha commitmento ne la fraco. Nia koko hi ohin loro ni nia mehine sai realidade e na realidade avione mai dunia na agora kona ba ni nia para fati na ha noin avion ni labele para ya uma nia hangari dan be maka iha mas anesa oin ha dihan ita labele heim buat hotu perfectulai itania nesa itatene itania airport international president ni kulolobatu idanema sa agora ia hela fase ida ongoing hela o insama kita bele construi upgrade itane pista ne hosi 1800,50 kilometros upgrade ba 2.1 ba 2.5 e depois ba 3000 kilometros e depois itamos halo melhoramento ba itania terminais passageiros nebe maka existe agora ita mais ou menos cria condições e da mesma cabela preencher requisitos padrões internacionais e cao ninha e a afron e a fatis e da mesma cabela avião para pá tanto avião ninha para fatis né e a aeroporto mas agora condições ainda ba não é nita foi maca e a avião ida a nem parte anatele sira hari assunto né ho cuidado ita hari orsida kari kia hangar rumah ne ba bele are mas anesa how di hanas ita la halo milagre governo Timor Leste la halo milagre ida ne la fasel se quando fasel ano vindi ta la ano se ma halo hutona ita foi maka iha mas ita tenta de tal maneira o sama ke bele facilita relaciona ho preocupação ne ziemeni tenta confirma ho na imba aerodili empresario Lorenzo de Oliveira mai bela bele tamba se ocupado ho serviço selu Leopoldina de Carvalho, Jaime dos Santos, Ziemen.